Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra falar desse produto aqui pra vocês. E eu tava testando, testando e finalmente vim fazer a resenha pra vocês. Ele é o removedor de pelos faciais. E vamos lá. Ele é assim, ó. Deixa eu tirar a embalagem. A embalagem tá toda em chinês ou japonês, não sei. E ele é assim. Parece um cotonete você olhando assim. Ele tem essas duas pontinhas rosa. E tem essa molinha aqui, ó. Que você vai passando no rosto. Que você vai passando no rosto e vai arrancando os pelinhos. Eu não sei se vai dar pra ver na câmera, mas enfim. Dá pra você tirar aqui assim também. Da sobrancelha. E dá pra você passar em todo o rosto. Ó, vocês viram que arrancaram agora? Não sei se vocês viram. Mas enfim, dá pra passar aqui. No bolso. Em todo o rosto dá pra passar. Aqui no meio da sobrancelha. Aqui. Não sei se vocês estão vendo direitinho, eu tô olhando pro lado por causa do meu espelhinho. Mas enfim, dá pra você passar em todo o rosto e daí os pelinhos vão ficando aqui, ó. No. Na molinha, não sei se vai dar pra vocês verem. Acredito que não. Mas os pelinhos vão ficando na molinha. E a técnica dele é a seguinte. Ele é uma molinha aqui, como vocês viram que eu falei, né? E assim, para remover você tem que fazer um U, só que na verdade o U é assim, você tem que fazer um U invertido, enganchar assim no rosto e girar para lados opostos. Eu não sei se vocês estão vendo os pelinhos arrancando. Daí vai ficando aqui. Um U e gira para lados opostos, ó. E ele é uma técnica super legal. Eu tava doida, doida, doida pra testar. E a Carol do Bora Colega Shop me enviou e eu fiquei super feliz. Ele é uma técnica que é pra ser indolor, mas ele não é indolor porque depende. Você tem que se acostumar e daí não dói mais. Na verdade, é sempre assim, até com a cera, né? Quando você faz o buço com a cera, até com a cera é assim. Se você se acostumar, já não dói mais. Só que não vou dizer que é indolor. Porque quando você passa assim, né? Porque afinal, ele tá arrancando um por um, né? Ele tira desde a raiz. E não é indolor, mas eu não vou dizer que dói. Eu achei que doer, apesar de dizer que é indolor, eu achei que doesse muito mais, mas não dói não. Quanto eu achei que doesse, quase não dói. É só parece umas beliscadinhas, sabe? E é uma técnica rápida, por isso que eu gostei. Eu gostei muito, muito, muito. E ele é super prático e rápido de remover. Você só passa ali, deu, já era, pronto. Por isso que eu acho prático e rápido. E esse tipo de depilação facial é bem menos agressivo que a cera. Por quê? Porque quando você vai fazendo, com o tempo a pele vai ficando flácida e de efeito assim meio que enrugado. Já com esse daqui, com esse removedor, não acontece, porque ele tá puxando só os pelinhos. Já a cera não, puxa tudo junto. Esse daqui não, é só os pelinhos. Então, não é bem menos agressivo que a cera. E aqui, gente, tá tudo em chinês, japonês, não sei como eu disse, mas ele foi inspirado nesse daqui, ó. Eu não sei se vai aparecer pra vocês. Ele foi inspirado nesse daqui que é um tipo de depilação com linha. Eu queria tanto ler esse daqui, pena que não entendo. Mas não sei, ele é um tipo de depilação com linha. Depois eu vou pesquisar. Ele foi inspirado nesse. E
Aí aqui diz, com a gilete corta, né? O pelo já com esse daqui tira desde a raiz. Mas, né? E eu achei muito interessante isso daqui. Eu já tava querendo há um bom tempo e daí eu recebi acho que faz uns 3 meses da Bora Colega Shop, mas eu tava testando, porque eu gosto de testar bastante produto. Às vezes eu recebo algum produto e eu demoro para fazer resenha, porque eu gosto de testar bastante produto para dar minha opinião fiel para vocês. E eu gostei muito desse produto, muito mesmo. E é muito interessante que ele é menos agressivo que a cera e. E é isso, eu acredito que é isso que eu tinha para falar para vocês, né? Como eu disse, dá pra passar ele em todo o rosto. Bom, mas na verdade só. É, pelinhos às vezes nasce aqui da sobrancelha, né? Mas bem fininho. No buço, né? Nossa, eu não sei se vocês estão vendo puxando, gente. Às vezes fica um pouquinho vermelhinho, não sei se dá pra ver, ficou bem um pouquinho vermelhinho, mas é. Logo já sai. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Vocês podem encontrar ele lá na Bora Colega Shop. Eu vou deixar o link aqui embaixo no box de informações para vocês conferirem. E esse produto vocês encontram lá na Bora Colega Shop, a lojinha da Carol. E a Carol é muito atenciosa. Eu tô falando o que eu acho mesmo. Ela é muito atenciosa. Ela te atende com o maior carinho e a maior atenção. E ela tira todas essas dúvidas quando você faz algum pedido pra ela. Então é isso. Quem gostou, clica em gostei pra mim. Se inscreve aqui embaixo no canal. Dê uma passadinha no meu blog. E o link da Bora Colega Shop vai estar aqui embaixo no box de informações. Tchau, tchau!